Fala galera do Ciali, estamos aqui com um Gol G5. Então, o freio deu problema. Ah, parou? Não, ele só deu problema na bomba de vácuo, né? No hidrovácuo que se fala. Como não é um carro ABS, né? Aí trouxe aqui na oficina aqui do rapaz aqui. Vai trocar o hidrovácuo. Se você está sentindo o freio duro, o freio está duro, tal, é justamente porque o hidrovácuo deixou de atuar, que é uma peça importante, muito importante no carro, né? Eu acho o freio mais importante para a segurança do que qualquer outra peça, porque o freio, né, parou de funcionar no meio da estrada, você não tem como parar, então o resultado já é mais que previsto, né? Dá para frear com o motor, mas o freio, quem manda é o freio. Mas é isso aí, galera. Fica a dica aí para vocês aí, tô aqui fazendo a troca aí.